É impressionante a força que seu Antônio demonstra desde que os dois filhos foram baleados e um deles morreu. Muito difícil a gente passar por um apuro desse que a gente está passando sem merecer. Mas a fortaleza, mantida para segurar de pé a família num momento tão terrível, desaba quando o coração de pai lembra que o filho, parceiro de trabalho, não vai voltar para casa. Nesse momento eu não posso nem pensar no meu filho, que senão, como vai fazer para segurar o resto da família? O feirante, dono de uma barraca de peixe, chora a dor de ter perdido o filho do meio assassinado e a angústia de saber que o mais velho está internado e deverá ser levado para a prisão assim que receber alta. Wagner Rodrigues, de 32 anos, que morreu baleado com 2 tiros, e Anselmo Rodrigues, de 35, ferido na barriga, foram atacados pelas mesmas pessoas. Feirantes concorrentes que não aceitavam perder clientela para a família de seu Antônio. A gente não podia mais nem andar na rua. Se passasse na frente da barraca deles, era motivo para briga. O seu Antônio estava aqui na CEAGESP da Atena quando tudo aconteceu, mas não próximo aos filhos. Ele tinha acabado de sair junto com alguns funcionários. Foi até a Praça de Peixes para ver mais mercadorias. Foi quando, de repente, a filha apareceu machucada e completamente desesperada, informando que os dois irmãos tinham sido baleados pela turma dos Lopes, como são conhecidos os 3 irmãos que causaram toda essa confusão. Minha esposa machucada, a minha filha machucada, que teve que fazer corpo de delito, que está aí as provas, que eles agrediram ela também. Seu Antônio garante que os filhos não têm e nem nunca portaram armas,